Profissões essenciais na nossa vida são tantas. A evolução do mundo depende do trabalho de milhões de pessoas, seja para construir os prédios ou monumentos, desenvolver equipamentos tecnológicos de ponta, entender as mudanças do clima, a chuva que tem diminuído e o calor mais rigoroso em algumas partes do mundo, ou ser peça fundamental para a pesquisa. O Meio Ambiente por Inteiro desta semana vai falar sobre uma profissão de destaque. Sem esse pesquisador, nossa vida seria bem diferente, obscura, mesmo quanto ao conhecimento de outras espécies que habitam o nosso planeta. Do micróbio ao elefante, os sistemas vitais passam pelo microscópio do biólogo. A figura do biólogo está muito relacionada com a natureza, só que o trabalho vai muito mais além. O biólogo é aquela pessoa qualificada para atuar onde existe vida. É aquela pessoa que estuda a vida de uma forma globalizada, tanto dos micro-organismos, como das plantas, como dos animais superiores, o ser humano e em todas as suas ramificações. Por exemplo, quando a gente fala hoje em mudanças climáticas, tem a participação efetiva do biólogo, mas também tem a interação do biólogo com outras profissões. No caso das mudanças climáticas, com os físicos, com os geólogos, com os químicos. Biólogos são curiosos, gostam de pesquisar e investigar. Não sossegam enquanto não conseguem uma resposta. Para trabalhar num laboratório, por exemplo, antes de tudo é preciso ser organizado. Calma, na bancada a ordem é outra. É organização de ideias e paciência. Eles se entendem desse jeito. Na Universidade de Brasília, conhecemos um pouco o trabalho dos biólogos que desenvolvem novas medicações. O que o patógeno utiliza para poder entrar na célula de um hospedeiro, para infectar o ser humano? Então, se aquela atividade foi inibida, a gente pode ter um medicamento. Então, a gente estuda aquela proteína ou aquelas proteínas que fazem parte do desempenho dessas funções todas, e procuramos desenvolver novas drogas para poder combater essas doenças. Você viu, a atuação do biólogo vai desde a pesquisa básica da diversidade genética e ambiental até a interação entre os diversos genomas possíveis na natureza. Jaime, que é biólogo há décadas, fala também de uma grande parceira desse profissional, a tecnologia. Quando se descobriu o raio-x, ninguém sabia para que servia. E a fotografia, a primeira fotografia do raio-x, foi tirada da mão do pesquisador sem que ele percebesse direito. E essas pessoas eram químicos e físicos que trabalhavam. Logo, eles se associaram com os biólogos para poder fazer a aplicação dessa metodologia para conhecer a estrutura de proteínas. Falar de biologia é também lembrar das descobertas importantes para a humanidade. Outra muito importante que impactou demais foi a descoberta da dupla hélice do DNA. Que todo mundo sabe, ou não todo mundo, mas muita gente sabe, que foi uma descoberta importante de Watson e Crick, que deu um prêmio Nobel, né? E essa dupla hélice do DNA explica, por exemplo, como se dá a herança genética. Então você vê que se não tivesse a tecnologia do raio-x, a gente não saberia a estrutura e não saberíamos, provavelmente, como se dá a herança genética que a gente sabe bem hoje. No nosso bate-papo com o Jaime, falamos também sobre novas tecnologias incorporadas na profissão. Já ouviu falar em bioinformática? É o casamento entre a biologia e a computação. Então, isso deu uma ciência nova, que também é parte do biólogo. Muitos biólogos nossos fazem teses aqui, inclusive, nessa área de bioinformática. Nós utilizamos bioinformática. O mundo inteiro utiliza bioinformática e isso é extremamente importante para seguir na pesquisa. E é uma tecnologia que foi desenvolvida não tem muito tempo, né? Tem 20 anos isso, 25 anos que começou, e ainda tem muito para desenvolver. Não existe no planeta projeto de preservação ambiental sem as mãos do biólogo. Sofia tem 19 anos e cursa o quinto semestre de Biologia na Universidade de Brasília.
A escolha da profissão nunca foi uma dúvida para ela. Para mim não foi uma escolha muito difícil. Eu sempre gostei muito da biologia e quando chegou a hora de decidir, de marcar no vestibular, eu não pensei nem duas vezes. Por quê? Acho que pela minha curiosidade mesmo, com a vida, com tudo que, né, essa ciência abrange. Sofia é a primeira bióloga da família e conta que não houve incentivo de ninguém na escolha da carreira. Hoje, na metade do curso, ela já tem opinião formada. O que mais te chama a atenção nessa profissão? Na profissão do ser biólogo? Acho que porque a gente está, por ser um profissional ligado à vida, a gente está muito à frente do que está acontecendo. Sofia está começando a vida, ajudando em novas descobertas no mundo dos insetos que transmitem doenças. O que você pensa assim do futuro, quando formar? Você pensa em trabalhar fazendo exatamente o quê? Quando eu formar, eu penso em fazer o meu mestrado. Mas eu gosto dessa minha área de linha de pesquisa, de mexer com insetos vetores de doenças. No laboratório da UNB, também conhecemos a história da Amanda. Ela se formou em biotecnologia e hoje faz pós-graduação em patologia molecular. Sempre se interessou em estudar doenças que não são muito compreendidas nos dias de hoje. Doença de Chagas, por exemplo, que é o que eu trabalho. Que, apesar de já se conhecer a doença de Chagas há mais de 100 anos, até hoje não se sabe muito bem o mecanismo que está envolvido, que a infecção consegue se estabelecer tão bem. Um organismo humano, por exemplo, de um mamífero, ele não consegue se livrar da infecção como outras doenças. Amanda termina a pós-graduação no meio do ano. Se depender dela, há ainda um longo caminho a se percorrer. Antes de terminar a nossa conversa, Amanda desabafa. É apaixonada pela profissão, mas estudar a ciência tem as suas dificuldades. As pessoas, por exemplo, aqui, elas não veem da mesma forma a ciência como, por exemplo, são vistas em outros países, que é, por exemplo, a base para você poder entender várias coisas e conseguir progredir até mesmo na área de inovação. Aproveitando o que a Amanda falou, questionamos o professor da Universidade de Brasília. Quais os desafios da profissão? Eu diria para você que o desafio é a curiosidade. Até onde a nossa curiosidade vai para conhecer a vida em todos os seus aspectos. A sua grandeza, a sua beleza, a sua origem, como ela termina, né? Como se dá o processo de envelhecimento das espécies, como se dá o relacionamento das espécies, como a gente pode explorar a vida e as diferentes espécies em benefício do homem, sem afetar a natureza. O biólogo é um dos profissionais que ajudam a garantir a aplicação do que diz o artigo 225 da Constituição. O texto diz que todos temos direito a um meio ambiente equilibrado. Logo, no parágrafo 1º, fica claro o papel do poder público. Dentro desse artigo também tem algumas atribuições e garantias que o meio ambiente precisa, como o poder público e a coletividade, eles têm o dever de garantir a existência do meio ambiente. Saindo da Constituição para uma lei, chegamos a 6.684, de 1979. É o marco regulamentar da profissão de biólogo. E não dá para pensar em preservar e restaurar um ambiente cheio de vida sem um biólogo, o estudioso do assunto. Veja no próximo bloco a pesquisadora que conhece a vida e o comportamento de mais de 200 insetos. Quem conta pra gente é o repórter Bob de Souza. A gente volta já já. Os estudiosos dizem que os primeiros habitantes do planeta Terra foram os fungos e as bactérias, seres invisíveis a olho nu, que geram outras vidas em contato com o ar, o calor e a umidade. Muito tempo depois desses dois grupos de pioneiros, chegou a espécie humana, há 200 mil anos. Sem os micro-organismos, não haveria fermentação e a multiplicação de novos habitantes, como os insetos e suas preciosas larvas. Rose estuda a reprodução e o metabolismo dos insetos há quase 30 anos. Conhece o que eles comem desde o nascimento. Mais de 3 mil espécies estão aqui nessas geladeiras. Desse lugar, elas vão para o berçário, passam pelo restaurante e se alimentam de nutrientes saudáveis.
tudo em nome da pesquisa de doenças que maltratam os humanos. A biologia monta a hierarquia do conhecimento para proteger quem está no topo da cadeia alimentar. Claro, nós, os humanos. Um organismo depende do outro. A gente tem bactérias de todas as formas, micro-organismos que fazem muitas coisas. Então, existem bactérias que ajudam na digestão, existem bactérias que ajudam na decomposição de outros organismos, existem bactérias que ajudam a levar nutrientes para dentro das plantas. É possível vida sem bactéria? Não. Como nós conhecemos no planeta? Não, de forma alguma. Não é possível. Não é possível. Os micro-organismos, as bactérias, elas são fundamentais para a vida também. E nós carregamos algumas dezenas, muitos, ou milhares. Muitos milhares de bactérias. Nós então, carregamos. Carregamos o tempo todo, elas vivem junto conosco, fazem parte do nosso ambiente corpo humano. A pesquisadora usa bactérias para combater vetores de transmissão de doenças na agricultura e nas pessoas. Os micro-organismos ajudam a combater mosquitos e outros insetos transmissores. Aprovado depois de testes rigorosos, surge daí o controle biológico de doenças, não contaminante para outras espécies. Qual é a grande vantagem desse tipo de produto? Essas bactérias, elas só causam doenças àquelas pragas que a gente quer controlar. Isso quer dizer que, se eu aplico numa lavoura para matar uma praga agrícola, ou se eu aplico num ambiente para matar a larva do Aedes aegypti, apenas esses organismos é que vão morrer. Se eu beber essa água, se eu comer uma planta onde foi aplicada essa bactéria, eu não vou ter nada, não tem problema nenhum, porque a mim ela não causa nada. Ouvimos a bióloga falar do controle biológico do mosquito Aedes aegypti, transmissor de várias doenças, como a dengue, zika, chikungunya e até a febre amarela urbana. Vamos explicar melhor como essa pesquisa ajuda no controle dessas doenças. O trabalho começa com o isolamento do bacilo que tem nome muito estranho, Turgiensis israelensis, conhecido por BTI. Essa bactéria, ela é altamente tóxica a larvas do Aedes aegypti, larvas, não adulto, tá? E essa bactéria, ela tem o seu uso recomendado pela Organização Mundial da Saúde para programas de controle de doenças transmitidas por Aedes, ou seja, para controlar o próprio Aedes aegypti. Então, nós aqui no laboratório desenvolvemos 3 produtos em parceria com empresas privadas. Desses três produtos, 2 estão registrados, 1 ainda não. E quando eu falo registro, quer dizer que ele passou por todos os testes toxicológicos, ele tem um número de registro junto à Agência Nacional de Vigilância Sanitária e ele pode ser, então, comercializado e utilizado. No caso da febre amarela, o uso do controle biológico da BTI contra o Aedes aegypti não é recomendado porque existe a vacina. Rose entrou pela primeira vez nesse laboratório como estagiária, em 1990. Hoje, ela define o profissional de biologia como um ser quase invisível. O biólogo não é visto, ninguém sabe a importância do biólogo. A tradução não dá margem a erro. Vem do grego, bios e logos, conhecimento da vida. O biólogo, ele pode ajudar no problema da água aqui em Brasília, no problema do desmatamento, tanta coisa, e o biólogo não é lembrado. Rose é pós-doutora em biologia de insetos. Ela conhece mais de 200 tipos de invertebrados. Bom, agora vamos conhecer a razão de ser da pesquisadora. O berçário de insetos. A estufa de ovos e larvas funciona com temperatura acima de 30 graus no verão. Está muito calor aqui dentro, mas tem que ser assim mesmo. Sabe por quê? Aqui dentro, a doutora Rose, ela cria os insetos para pesquisa em vários estágios. Doutora, aqui nós temos o Culex. Que mosquito é esse? Então, esse é o pernilongo comum, aquele que incomoda a gente quando nós estamos dormindo à noite. Que todo mundo conhece. Todo mundo conhece, quase todo mundo tem na sua casa. Ele gosta muito de viver em água poluída, então vive nos esgotos, etc. E ele é o vetor das filarioses, inclusive a elefantíase. Elefantíase? Isso, elefantíase, que é bastante comum lá no Nordeste. Ele pode ajudar a transmitir outra doença? Na verdade, foi publicado um trabalho em junho passado falando que o Zika vírus também está associado a esse mosquito. Ao Culex? Ao Culex, exatamente. Essa informação é uma informação nova, bastante importante.
A pesquisa evita usar animais vivos. O Aedes aegypti se alimenta de sangue bovino nesse estágio. Saindo das caixas dos mosquitos adultos, vamos para as bandejas das larvas. Em quanto tempo que essas larvas vão virar mosquito? Então, o ciclo de vida do Aedes aegypti, nessas condições de temperatura que a gente tem aqui nessa sala, ela dura de ovo até adulto, mais ou menos 10 dias. Então, nesse tamanho que eles estão aí, daqui a uns 3 a 4 dias a gente já vai ter os adultos. A bióloga vai dar uma aula para a gente sobre a resistência dos ovos do mosquito, causador de tantas doenças graves. Então, aqui a gente tem os ovos do Aedes aegypti. São ovos do Aedes aegypti. A gente coloca o papel úmido lá dentro da gaiola, eles fazem a postura e a gente coleta no dia seguinte. Então, esses ovos, eles permanecem viáveis por mais de um ano, se a gente deixar seco assim, dessa forma. Então, a gente guarda esse papel e quando a gente precisa ter larvas, a gente simplesmente coloca o papel dentro da água. Aí tem um alerta importante. Exato. Muita gente, né, doutora? Isso. Tem em casa um ambiente úmido, ele seca, e se o ambiente for de pouca luz, se ele for azul, tipo caixa d'água, ou uma garrafa escura, a pessoa não vai perceber que tem ovo. Exatamente, não vai perceber. O ovo vai ficar ali viável, sequinho, até que uma nova quantidade de água umedeça todos esses ovos. E quanto tempo dura isso aqui? Mais de um ano. Mais de um ano, inclusive na natureza. Então, quando eles são umidificados, eles hidratados, vamos dizer assim, as larvas eclodem e a gente tem o início do novo ciclo. Então, 10 dias depois, a 30 graus, a gente vai ter um adulto. Se uma pessoa encontrar isso dentro de uma, digamos, de uma caixa d'água velha, o que ela deve fazer? Remover, limpar. Limpa e faz o que com isso? Nada, limpa com água e sabão e pronto. Água e sabão e pronto. Acabou. Só limpa com água e sabão e pronto. E vai ter matado esses ovos aí. Quantos ovos deve ter aqui, mais ou menos? Tem ideia? Muitos, hein? 15, 20 mil? Por aí. Cuidado, tem um no seu rosto. Um mosquito no seu rosto. Não é o contaminado, eu acho. Não, não tem o menor problema. É, a piada foi boa, mas o assunto continua sendo sério. Eliminar as larvas do Aedes aegypti evitará que milhares de pessoas se contaminem e corram risco de morte. Biólogo também trabalha no zoológico e em áreas de preservação ambiental. No próximo bloco, você vai conhecer os detalhes dessa rotina com o repórter Léo Ferreira. A gente volta já. Uma programação para a família. Pose para selfie, quem nunca, né? A girafa vai parar nas redes sociais. Zoológicos são criados para que nas cidades o homem tenha sempre em mente que os animais selvagens não existem só na TV. Elefante africano, babuíno também da África, tigre asiático. Essas e tantas outras espécies compõem nosso ecossistema. Precisam e merecem ser tratados como parte de nossa própria existência. Essa é a Belinha, que está no mesmo espaço há 25 anos. Recentemente, o companheiro de vida dela, o Babu, morreu. Hoje, ela é acompanhada pelos biólogos e veterinários. São feitos exames para descobrir se a Belinha está com depressão. O comportamento dos animais é um mundo a ser explorado. E o zoológico assume essa importante pesquisa de campo. Poucas criações da humanidade têm tantas funções variadas quanto o zoológico. E isso se torna bem evidente quando a gente olha que vivemos um mundo cada vez mais urbano, as pessoas vivem cada vez mais em cidades e estão se esquecendo de como é a natureza, de como é o mundo natural. O zoológico moderno trabalha com conscientização dos visitantes para que não agridam os animais, nem com a oferta de comidinha. Jogar pipoca aos macacos, por exemplo, é uma das atitudes que não cabem mais em um ambiente como esse. A gente visa conscientizar o público sobre o papel do zoológico para a sociedade, né? E a gente planeja as nossas ações dependendo do público-alvo que a gente busca alcançar e também dependendo do horário, né?
que o visitante venha ao zoológico. Pedro e Igor são biólogos, estudiosos da vida selvagem do zoológico. O Igor, por exemplo, nos revela que já visitou quase 30 espaços como esse no Brasil e fora daqui. A gente sabe que a Terra está enfrentando uma grande crise ambiental, que se assemelha a quando os dinossauros desapareceram há 65 milhões de anos. O mundo, existe um relatório do Fundo Mundial para a Natureza alertando que nos últimos 40 anos o mundo perdeu 58% da sua vida selvagem. Então nós precisamos de várias instituições trabalhando juntas para reverter esse processo. A necessidade de preservar hoje para garantir o amanhã é imediata. Além do público diário, o Zoológico de Brasília mantém 11 projetos criados para trazer aquelas pessoas que não se sentem estimuladas a uma visita. Esses projetos eles têm vários objetivos diferentes, né? Eles vão desde, por exemplo, da inclusão social, onde a gente tem algumas minorias, como, por exemplo, pessoas com necessidades especiais, idosos, etc. Temos também nossos projetos de educação, onde a gente atende escolas públicas e privadas, onde a gente faz visitas guiadas. Temos, por exemplo, o Zoo Noturno, onde o visitante ele pode vir ao zoológico de noite, onde a gente trabalha também a questão do comportamento do animal. E temos também nossos projetos de extensão, onde, por exemplo, a gente vai em regiões carentes do Distrito Federal e a gente trabalha a educação ambiental, levando-se em consideração o ambiente onde o indivíduo vive. Aqui no Jardim Zoológico de Brasília, os biólogos fazem uma analogia do trabalho deles com o que acontece dentro de um hospital, por exemplo. Não para. O expediente termina e até na hora do descanso, eles estão sempre à disposição se houver alguma demanda. Tem que ser assim, até porque para acompanhar mais de 800 animais de 203 espécies, é trabalho que não acaba. O trabalho não termina quando ao final do expediente, você não vai para casa e diz, ah, só preciso me preocupar a partir de amanhã. Não, você tem que estar de prontidão 24 horas. Nós costumamos dizer que nós passamos mais tempo aqui do que com nossas famílias, então os animais terminam se tornando parte da nossa família. Ser biólogo é estudar a vida em duas pontas. De um lado, a espécie humana, do outro, o restante dos seres que habitam o planeta, na flora e fauna. Hoje a gente tem um grande apoio da mídia em relação à conservação do meio ambiente, né? Então as pessoas elas estão mais ligadas nesse assunto. E isso acaba ajudando o nosso trabalho também, o que é muito bom. Ainda falando sobre a importância da preservação da natureza, não é novidade para ninguém que as mudanças climáticas colocam a seca e as enchentes nas manchetes do mundo inteiro. As nuvens ensaiam uma chuva. Ficam só no ensaio. Manter áreas de mata intactas é essencial para que a água não desapareça, mas não é o que acontece. O meio ambiente por inteiro visitou o primeiro parque de conservação do Distrito Federal, criado em 1964. Estamos na Prainha do Gama, a 34 quilômetros de Brasília. Essas imagens revelam um espetáculo da natureza. Mas o outro lado da moeda traz uma realidade diferente. Na nossa caminhada pelo parque, registramos sinais de que aqui, há pouco tempo, funcionava um ponto de desmanche de carros. Lixo, infelizmente, ainda se vê em várias partes. Nossa reportagem é acompanhada por vigilantes armados. A violência chegou por aqui. Essa é uma área vulnerável? Com certeza. Aqui é uma região que o parque já foi um lugar, uma região de desmanche de veículos, né? O pessoal roubava veículos nas imediações, adentrava o interior da unidade para desmanchar. Inclusive, a gente teve muito problema de incêndio. O pessoal retirava as peças e colocava fogo nas carcaças. A questão também de assaltos. Já houve assalto na rodovia e eles adentravam com ônibus aqui para dentro para assaltar e ficar mais fácil de fugirem, né? Estamos dentro de uma verdadeira floresta. A área do parque é de 227 hectares, uma riqueza que não tem tamanho. Você imagina as variedades de plantas que a gente encontra por aqui. São milhares de espécies nativas do Cerrado. Agora, se a gente for falar também da fauna, podemos afirmar que nessa área há também centenas de espécies de bichos. Inclusive, são animais que muitos estão ameaçados de extinção. Cervídeo é um animal, esviados é um animal que já é em risco de extinção, né? Eu não sei precisar para você agora se ele está na lista vermelha, mas ele é um animal bem ameaçado e a gente consegue encontrar ele aqui. E a seca veio com tudo. O ser humano tomou para si o que era de todo ser vivo,
Agora ninguém está seguro de que terá água para matar a sede. Sabe a lei da causa e efeito? Pois é, nós causamos estragos e estamos enfrentando as consequências. Nós estamos agora numa área de mata fechada e no ponto de uma das nascentes. Ela começa embaixo dessa pedra. A gente observa que há toda uma estrutura de captação de água. Inclusive, essa água durante muito tempo foi canalizada para atender os visitantes. Marcos, já faz algum tempo, né, que não há mais necessidade disso, já que o parque deixou de receber essas visitas, né? Sim, sim. Após o fim das operações da piscina e do restaurante, a água deixou de ser canalizada porque não tinha mais motivo para essa captação, né? Ela tinha um volume muito maior, como vocês podem ver, tem uma estrutura de concreto aqui. Essa estrutura, ela ficava totalmente preenchida pela água e esses canos, a água era canalizada por esses canos até e descia por gravidade até a região lá do restaurante. Um privilégio nosso fazer isso daqui, né? Pegar água, beber direto da fonte. É preciso cuidar para que a gente consiga fazer isso durante muitos anos ainda, né? Com certeza. O Marcos vai tirar uma licença para fazer mestrado. Pretende voltar para colocar em prática o que aprender. Quer usar a reserva como laboratório de pesquisa. O Meio Ambiente por Inteiro desta semana fica por aqui. Quer assistir a esse ou a outros programas? Acesse tvjustiça.jus.br. Tem sugestão de reportagem? Mande um e-mail pra gente. meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Na próxima semana temos um novo encontro. Até lá!